Tô revoltado com o que aconteceu ontem no Mister Olímpia. Que palhaçada é aquela? Explica. Kai Greene com a perna toda fibrada. Eu vou te falar, a única coisa que o Phil Heath tinha, na minha opinião, de vantagem sobre o Kai Greene era a parte braquial, que dos braquiais, me corrigiu aí, do braço aqui, tá ligado? Ele era mais desenhado, só. O Kai Greene tinha um bíceps só, tal, e o resto não tinha muito desenho no tríceps. O resto, perna, até, o diabo a quatro. Carisma, porque o outro é um marrento de merda. Essa é a minha opinião, que não vale nada pra ninguém. Mas hoje chegou o grande dia. Isso aqui é pra limpar a merda que eu vou fazer. E isso aqui é a merda que eu vou fazer. E isso aqui é pra acabar com essa palhaçada de cabelo do Neymar. Tem gente me falando que eu sou o Elma Turco, porque meu cabelo tá igual um palito. Eu não gosto dessa parada aí, tá ligado? Vou tentar fazer igual o Jay Cutler. Fazer o quê? Vou tentar. Ver que merda que vai dar essa porra. Ah, capricho, promessa é dívida. Olha, tá palitinho? Olha lá, ó. Não quero ser mais palito. Agora é hardcore. Ha! Vai dar merda, hein? Tô avisando. Vai dar merda. Vamos lá. Tudo aqui, ó. A única coisa que eu não tenho aqui é cola. Se arrepender, fudeu. Arrependeu? Fudeu. Vou pegar meu apetrecho. Né? Fudeu. Agora fudeu. De vez. Agora fudeu. Fudeu. Vamos lá. Oh my God. Tá dando certo a porra, mano. Vamos lá. Essa merda tá dando merda. Falando que tá dando merda. Vai que merda, porra. Vamos lá. Vamos lá, que se foda esse cabelo. Cabelo cresce, né, galera? Cabelo cresce. É meu, né? Aí cresce. Porra. Caralho. Às vezes Deus falha com a gente. Devia ter um olho nas costas, cara. Pra cortar o cabelo igual o Jay Cutler. Ah, por que que você não vai no cabeleireiro? Senão você não estaria rindo de mim. Tô chorando. Ixi, agora tô parecendo. Ah, louco! Louco é a merda que tá dando aqui embaixo. Vai. A coroa chega aí, tô frio. Vamos lá.
Ah, tá ficando maneiro, você. Eu acho que... Agora eu vou no banheiro para dar um cloque aqui para ver. Cloque não, rapaz. Falando que dá merda. Caralho! Que vai dar de piadinha? Que vai ter de piadinha? É, Tuco! Você tá com bom cabeleireiro! Tomando cu, viu? A morte tá boa, né? Só que eu vou fazer agora. Agora eu vou dar um pause aqui, né? Que eu vou limpar essa merda toda que eu fiz aqui. Se liga na merda. Oh. Isso, né? É. Já volto. Voltei, meu irmão. O seguinte, minha irmã tem salão de beleza. Eu fui lá, peguei esse pet. Peguei isso aqui, ó. Tesoura cabulosa, parceiro. Tesoura aqui, ó. De matar frango. Vamos lá. Vamos ver o que é cortar o cabelo sem olhar. Faço bem não olha quem, né? Assim que fala. Tô comigo ao contrário. Como é que enxerga essa porra, caralho? Caralho! Tesoura do capeta. Tesoura do capeta. Eu não sei não. É, parceiro. Isso aqui é revolta. Não é não, não é revolta não. Isso aqui é pra ficar maneiro. Ah, vai ficar hardcore? Fica hardcore. Não vai ficar, não fica. Porra. Não resolve se vai ficar ou não. Os cabeleireiros de plantão, né? Vai ter que aparecer um babaca pra falar tá errado. Tá, é os pentelhos do meu pio. Esse sim tá errado. Na medida do possível, vai indo, né? Conta mais. Bom, galera, é o seguinte, ó. Já volto, vou ver se eu corto ali frente ao espelho. Adivinha quem é? Sou eu, homem fado. Ó. Até que pra quem fez, ficou bom, né, cara? Eu fiz mesmo, paguei nada na parada. Agora é só acertar as paradinhas aqui. Pintar de amarelo, né, igual o homem lá, Jay. E cumprir a promessa.
E Phil Heath, você ganhou o Mr. Olympia? Tony Ramos, tá? Não sou eu, isso aqui é parte do, é os vestígios da arte do Tucão. Agora, Tucão vai ficar grande e vai bater onda de marrento, porque o trapézio, parceiro, é violento. Ó, se liga. Bom, daqui uns dias eu não vou estar escutando, né? Porque vai estar tampando. E não quero ninguém me chamando de camelo na rua. Dromedário. Tá? É isso aí. Bom, esse vídeo é só merda, né? Mas é pra galera mesmo, pra galera curtir, pra galera dar risada. Se é que eu fiz alguém dar risada. Se eu fiz alguns cabeleireiros, te afogo. Ficar triste? Desculpa, viu bem? Falou, galera. É nóis. Ah, se pau volta daqui a pouco também. Fiquei parecendo mais o Guile do que o Jay Cutler. Mas tá aí. E segredo aqui entre nós. Fui lá no salão da minha irmã, né? Aí até uma tesoura lá de titânio, custa uns 400 conto. Deixei ela cair com a ponta pra baixo. Deve ter quebrado. Aí chega ela depois de 2 minutos. Eu tô... Você sabe quem foi no salão e deixou minha tesoura de titânio cair no chão? Não, nem mexi lá com o cabelo. Fica a dica.